empurra, só não empurra. Aqui, presidente, faz uma vez! Aqui, presidente! Faz a janela, faz a janela! Pra cá, presidente! Presidente, janela! Pra esse lado aqui, ó! Janela! Baixa o celular aí, moça. Baixa o celular aí. Boa noite, presidente. Do Nicolas, junto à juventude, ajudará a gente ter uma...